Qual é a música que tava cantando? A dona da pancha, o chapeta doida. Não é, mãe? A dona da prancha? A dona da pancha, a cabeça doida. A dona da pancha, a cabeça doida. O dono da lancha é o cabeça branca. Tu quer uma cabeça branca aí? É? A dona da lancha. É o dono da lancha, mãe. Aí tu tem que dizer assim: a dona da lancha é a cabeça branca. A dona da lancha é a cabeça branca. A cabeça tudo é o cabeça.